Reza comigo. Como a gente se liga em você? E Murilão, e Ezeque, e Cyberpunk. Quase lá. Quase lá, eu tô até de olho aqui na tela da TV do jeito desse, pô. É. A gente vai se ver na Globo. Seja bem-vindo, Ezeque. Ninguém vai me pegar, cara. 6 minutinhos, hein, galera? E Pedro? Quem vai jogar comigo novo? Vamos colocar um. Desliga esse computador agora! 1, 2, 3! Ai, ai, ai. Galera que vai chegar, se inscreve no canal, que é inscrito, like, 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 like! Que país é esse? Que país é esse? Like, galera, bora bater o like. Parou, não. Não pode fazer o like parar, não, cara. Vamos fazer o like movimentar. Porque eu sou rica! Vou eu pancar nas carpas. Pam, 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 nas carpas. Pam, pam, pam. E aí, Gui, seja bem-vindo. Like, like aí. Sabe quem deveria fazer em slot? Esses caras que publicam bagulho de hack, começar a dar strike, qual fizeram no Brawl Stars. Ano novo, feliz ano novo. Ano novo para Mangueiros. Falta 5 minutos para o fim do ano. 10. Ano 9. 8. 7. 6. 5. 2, 3. 4. 3. 2. 1. Feliz ano novo, Natal já chegou. 4 minutos! Deixa eu ver como tá a atualização. Among Us aqui chegando, meu amigo. E Karen! 4 minutos! Vai, mapa, atualiza que senão eu vou morrer! Like, like, like! Mano, dá um friozinho na barriga, vai chegando o momento. Vai dando um friozinho na barriga, cara, não passa nem gelo. Pode dormir que é a base que vai ser adiado. Vai adiado o cacá, isso. Vou ganhar like, like, like aí. Tô na emoção também, cara. Tô na emoção. 3 minutos. 4 minutos, verdade. 4 minutos pra lançar o novo mapa. O novo mapa. O novo mapa. 4 minutos para lançar o novo mapa. O novo mapa. O novo mapa, 4 minutos pra lançar o novo mapa. O novo mapa, o novo mapa. Like, like, que delícia! Quatro minutos, 3 minutinhos, já que bateu, faz a dancinha. Agora tem que dançar nada, manguianos. Ainda nada, meu Deus do céu. Ainda nada, meu Deus do céu. Confira comigo no replay. Contagem regressiva. 3 minutos. Like, like, like. 3 minutos para o lançamento do novo mapa. Ai, Jesus, querido, morre, meu Deus do céu. Atende essa merda pra mim. Ô animal, você é surdo? Ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus. 2 minutos. Agora! 1, 2, 3. Dois like, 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 like. 2 minutos. É ano. Olha os fogos de artifício. Olha os fogos saindo. 2 minutos. Vocês estão roubando um minutinho aí. 2 minutos. 2 minutos. Ainda nada. 2 minutos. 2 minutos. 2 minutos. Meu Deus do céu, ainda nada, gente. Glória a Deus, glória a Deus. Eles estão roubando. 2 minutos ainda. Tá roubando um minutinho ainda. Como é que hora que é? 2 minutos. Para com isso, cara. E aí, Biel? Seguir bem-vindo.
Dois minutos ainda, cara. Dois minutos ainda. Dois minutos. Um minuto. Um minuto. Um minuto. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 4, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, bateu! Bora começar! Nem vou abrir partida, galera. Vamos ficar aqui na expectativa. Among Us. Oh, meu Deus do céu. Desligando aqui o PC, o jogo, o joguinho. Vamos lá, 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 vamos lá. Ui! Ui! Nada ainda. Nada ainda. Nada ainda. Um minuto. Um minuto. Um minuto, Globo, a gente se liga em você. Um minuto, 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 um minuto. Vamos, vamos. 15 horas, 15 horas. Nada ainda, nada ainda. Among Us, nada ainda. Não atualizou nada. Like, like, não. Você é surdo. Misericórdia, cadê esse mapa que não chega? Chega, garapa! Nada ainda. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Twitter, Twitter! Meu Deus do céu, fomos tapeados! Fomos tapeados! Nada ainda do novo mapa! Meu Deus do céu! Vai dar merda! Oh, meu Deus do céu, nada ainda do novo mapa! Pera aí, galera, tem que fazer um cálculo aqui! PT, que é PT? Vai dar merda! Vai dar merda! PT, já é pra lançar, mano. Tamo em PT o bagulho. PT faz que time. Cadê o bagulho do mapa? Cadê o mapa novo? Já avisei que vai dar merda isso. Fechando aqui o bagulho pra ver se tem mapa novo. Ah, mano, vai dar merda aí, mano. Cadê o mapa novo? Cara, eu vou ficar chorando aqui. Mapa novo, cadê o mapa novo, mano? Não vou esperar mais, cadê o mapa novo? Vamos ver que é a partir da Argentina, porque até... O cara enganou nós, PT são pão com tomate. Pão com tatela. Opa! Não tem nada ainda. Atualiza, lançou nada! Fomos tapeados. Meu Deus do céu, fomos tapeados. Like, like para ficar feliz. Espera 7 minutos, novo mapa. Estamos esperando 7 minutos, já estamos esperando aqui já mais de mês. Não. Não. Opa! Não tem nada! Meu Deus do céu! Atualizou agora! Mentira! Não atualizou nada! Atualizou o quê, mano? Atualizou nada ainda! Não atualizou nada! Nada, nada! Nada, nada! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Ah!
Quê? Já tá. Ainda não. Opa! Pera aí. Não atualizou nada ainda, não. Manda a versão beta que atualiza mais rápido. Já tá na versão beta, meu. Não vai. Ó, o meu tá na versão beta, ó. Você é um testador beta. Ainda não, galera. Não atualizou nada ainda. Vai dar merda. Salve, Vitor. O novo mate chega até 15h30, Quick. Vai dar rodelinha, sai fora. Pra mim, nada ainda, não atualizou nada. Não, ainda não. Vai dar merda. O meu ainda não atualizou, galera. O meu não atualizou, não. Tá, vou fechar a Steam. Vamos ver se vai atualizar. Atualizando a Steam. Tô abrindo aqui, galera. Vamos ver. Opa, saiu! E opa, saiu a atualização! Uhul! Jogar! Saiu, galera! Saiu, glória a Deus! Carregando! Vira no Champions! Vamos ver, mais de 28,90, ok? Oh, conta, tem conta agora! NBA. Ok. We're no champion. Bora lá. Archip. Criado. Ué. O Archip Burgadão não tem nada. Entra, galera. Vamos ver o que tem de bom. Opa, ó. Ah, moleque. Entra. Olha. Novo mapa! Uhul! Chegou! Quero meu vermelho. Não, quero meu roxo. Que é igual a cor da foto. Cadê o bigodão? Bora, galera! Atualizou, hein? Bora jogar! Aê! Bora! Atualiza aí! Vamos ver! Vamos ver! Glória a Deus! Bora, galerinha, bora! Vamos, cadê o meu bigodão? Zenis
isso, mito, mito. Mito, mito. Uhul, novo mapa! Bora, galerinha, chegou o novo mapa! Boa, entrei aí, galerinha, novo mapa. Vamos ver, deixa eu colocar todas as tasks, cara. Vambora, começando! Vamos ver! Entramos! Vou querer nascer lá na cozinha! Uhul! Que da hora, mano! Fiozinho normal, de prédio, normalzinho. De boa. Vamos ver aqui, beleza. Deixa eu ver os mapas. Caramba, que mata, mapa enorme, cara. Opa, mais uma aqui. Vim aqui, coloca a arma. Coloca a arminha aqui. Já fiz uma tarefa concluída. Vamos ali colocar umas metralhadoras ali. Boa! Isso aí, Cacaio. Mais uma elétrica aqui. Não sabota, impostor. Não sabota, mano. Download, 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 download. Não sei porque o cara sabotou, cara, na moral. Seja bem-vindo, MD, seja bem-vindo, mano. Seja bem-vindo, Suane. Bora jogar com nós. Seja bem-vindo, Geraldo. Fecha o aplicativo e abre de novo. Ultimamente, nós fez duas tasks diferentes, cara. Cara, é muita coisa. Olha o da foto. O da foto aqui é novo, hein? Olha isso. Ah, não, tem tempo de espera. Tem 54 segundos de espera. Eu não vou reportar porque a gente tá brincando. Nós estamos conhecendo o mapa. Aí sim, amor real. Galera, que mapão grande, mano. É louco, é muito grande. Galera, vai chegando, se inscreve no canal, quem não é inscrito.
Tá, tá mais liso. E, Quig, pra mim não dá aparecer no mapa novo. Glória. Atualiza aí, galerinha. Atualiza aí, galerinha. Galera que vai chegando, se inscreve no canal que não é inscrito. Like, like, like aí, galerinha. Ninguém foi jetado. Votação pulada. Vou querer sair lá no salão principal. Eu sei que é minha testa. Beleza, concluí a tarefa. Sério, galerinha? Enquanto isso, estou fazendo umas tasks aqui para vocês. Beleza. Nossa, tem uma task lá embaixo, mano. Cacai, onde eu vou pra lá, pra baixo? Ah, task aqui. Obrigado pela inscrição, galera! Obrigado por se inscrever no canal! Olha, as tasks é tudo lá longe, cara. Meu Deus. Como eu vou lá correndo, velho? Olha isso. Olha, aqui é o, a câmera aqui. Galera, obrigado a todos que se inscreveram no canal. Olha isso. Galera, reinicia o celular aí, ó. Dois. Cinco. Tem que me ver, Leonardo. Peraí, deixa eu começar. E Adelaine, tudo bem? Lançou novo mapa. Dois. Dois. Cinco. Alugou, meu Deus! Alugou. Um zero. Dois. Dois, né? Caracoles, mano. Cinco é pra cá. Alugou! Meu Deus, galera, me ajude! Usar, beleza. Cinco. Ah, pra cá. Começa aqui. Cinco é pra cá. Seis é pra cá. Dois é pra cá. Aê! Pô, oh, consegui, já aprendi já como faz. Sai do meio. Beleza, banheiro. Fazer o que no banheiro? Ué? O que fazer aqui? Ué, o que que fazer no banheiro? Tá, Guão, limpar o banheiro. Ah, desentupiu o bagulho, prontinho. Terminei as tasks.
E que da hora, cara. E da hora, galera. Mapa top, hein? Baixou, tô abrindo o Brewstack 5 Week. Boa. Vamos ver se saiu já para o Brewstack, para ver se ajuda vocês. Ainda nada para celular. Tem uns que tá dando certo e outros não, galera. Olha que da hora, mano. Mó bilharzão, cara. Que isso, pai? Olha isso. Olha que louco, mano. Olha. Alguns não estão, hein? Aí, Matheus Rodrigues, bora jogar com nós. Ô, animal. Ó, roupa suja. Você pega. O cara também é bem porcão, hein, cara. Ó. Ó o mapa. Aqui é o mapa. Cacai, Quick, termina logo aí. Já terminei. Já terminei minhas tasks já, meu filho. Sabe por que não joga pra mim? Não sei quem tá enrolando ainda, não. Deixa eu ver se tá saindo pra celular alguma coisa. Pega água pra mim. Galera que vai chegando, se inscreve no canal. Mais aquele negócio, tem e-mail, tem educação. Boa, quem atualizou, hein? Quem conseguiu atualizar, muito bom, hein? Bora deixar o likezão aí, galera. Bora deixar o likezão aí, hein? Mapinha novo. Ó, ó, ó. Galera, vocês estão gostando do novo mapa? Acho que já saiu pra celular, apareceu pra mim, não. Eu vou fechar o meu Bloodstack e vou abrir ele de novo pra ver se vai ter alguma atualização, beleza? Pra ajudar vocês. Comentem no chat se vocês estão gostando. Tá iniciando o Brewstack aqui. Meus jogos, vamos ver. Galera, saiu já pra atualizar. Acabei de atualizar a Among Us no celular. Tá, o que vocês fazem? Reinicio com o celular de vocês. E logo de novo, a Among Us atualizando. A Among Us atualizando no celular, galera. Galerinha, bora bater 1.200 likes, galera. Se inscreva no canal que não é inscrito, hein? Acabou de atualizar para celular. É só abrir, já tá atualizando. Bota uma task. Mó dinheiro, olha o tanto de ouro. Uia, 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 uia. E André, tudo bem? Para abrir a porta, já tem que fazer cartão. É, eu sei. Mó da hora, cara. Ó, ó o descendo. Ó. Muito top. Ó o motorzinho. Top, hein, mano, ó. Da hora, cara. Vou dar um rolê no banheiro. Ó, banheirinha aqui, mó de boa, banheirinha privada. Boa, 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 boa. Cria na sala, hein, Artip Norvo. Bora jogar comigo, Artip!
Bora que bora, vamos que vamos, dale que dale. A conta tá ok, voltar, então beleza, peraí, conta. RDM, beleza, conta. Temongues com o Authentic Will Mustang, não sei o que lá, eu. Não tô conseguindo criar mais conta no bagulho. Bruce Tech, tá falando quantos you play, não sei o que lá. Não tô conseguindo entrar. Vamos ver se eu consigo em polos. Também não. Começou os Burg. Abri agora. Calma, calma, calma. Troca de servidor, vou trocar de servidor, vamos ver. Europa. Calma, produção, calma, produção, calma. Vamos ver. É, galera, tá dando erro. Tá dando erro pra todo mundo. Bora tentando aqui. Vamos pra Ásia. Mal começou, já deu bug, velho. Vamos abrir de novo. Alguém conseguiu entrar aí? Karma, sou! Karma, sou! Vai olhando. Entrou? Eu vou tentar buscar uma partida, vamos ver. Hã?